Queridos irmãos e irmãs, hoje gostaria de convidar você para um momento profundo de fé, entrega e conexão com o Espírito Santo. Esta oração foi preparada com muito carinho, pensando em você que busca cura, discernimento e a sabedoria que só Deus pode oferecer. Em meio às dúvidas, às dores e às escolhas da vida, precisamos nos voltar àquele que conhece nossos corações mais do que nós mesmos. O Espírito Santo é nosso consolador, nosso guia e nossa luz na escuridão. E hoje vamos clamar por sua presença viva e transformadora em nossas vidas. Talvez você esteja passando por um tempo difícil, sentindo-se cansado, sem direção, com o coração aflito ou doente, ou apenas querendo renovar sua intimidade com Deus. Não importa a situação. Esta oração é para você que busca ser fortalecido e guiado pelo alto. Vamos juntos abrir o coração e permitir que o Espírito Santo nos toque, nos cure e nos conduza com sabedoria. Não tenha pressa, apenas respire fundo e entre em comunhão com o céu neste momento de oração sincera e poderosa. Antes de começarmos, compartilhe nos comentários de onde você está assistindo este vídeo. É sempre uma alegria saber até onde esta corrente de oração está chegando. Aproveite também para escrever a quem você dedica esta oração. Pode ser por você, por alguém que ama, por uma causa específica. E se puder, deixe também sugestões de novos temas de oração que gostaria de ver aqui no canal. A sua participação é muito importante. Ajude este canal a continuar levando a palavra e a presença de Deus a tantas pessoas. Seja um membro do canal, se inscreva agora mesmo, clique no like e ative o sininho para receber todas as notificações. Assim, você não perde nenhuma oração nova e ainda nos ajuda a espalhar a fé por todo canto. Sua presença aqui faz toda a diferença. Oremos. Ó Espírito Santo, fonte de toda vida e cura, neste momento me coloco diante de Ti com o coração aberto, sedento de Tua presença e desejoso de Tua ação restauradora em cada parte do meu ser. Conheces as dores que carrego no corpo e na alma. Sabes das angústias que me pesam e das feridas que, por vezes, escondo até de mim mesmo. Sopra sobre mim Teu vento de vida. Toca-me com Tua brisa suave e retira de mim tudo o que me impede de viver plenamente a vontade do Pai. Cura-me de dentro para fora, começando pelas raízes mais profundas que me prendem à dor. Liberta-me das memórias que me paralisam e das culpas que me impedem de avançar com leveza. Restaura minha saúde com Tua luz e renova em mim a esperança de que tudo pode ser transformado pela Tua ação. Ó Deus de amor infinito, olha para os corações quebrantados que se aproximam de Ti, buscando consolo e redenção. Tu és o bálsamo que alivia, o remédio que restaura, o colo seguro onde encontramos descanso. Não há enfermidade que resista à Tua presença, nem alma ferida que não possa ser reconduzida ao equilíbrio quando Tua graça se manifesta. Por isso eu te suplico, derrama sobre mim Teu óleo de cura, unge minhas mãos, minha mente, meu corpo inteiro com Teu poder vivificador. Que em cada célula do meu ser haja sinal de Tua presença e que minha carne e meu espírito experimentem o renascimento. Visita, Senhor, os hospitais, os lares, os leitos de dor e estende Tua mão misericordiosa sobre cada um dos Teus filhos que clamam por alívio. Senhor da vida, sei que nada escapa ao Teu olhar cuidadoso. Tu vês até aquilo que ninguém mais consegue perceber, as pequenas fissuras na alma, os medos calados, os anseios secretos. Vês quando o sorriso no rosto não reflete a tristeza que mora no coração. Vês o corpo cansado, que luta para se manter de pé, mesmo quando a esperança se esvai aos poucos. Por isso, venho diante de Ti com a sinceridade de quem já não tem forças e me lanço em Teus braços como uma criança que confia no colo do Pai. Carrega-me, Senhor, nos momentos em que já não consigo caminhar. Sustenta-me quando as dores forem maiores que minha fé.
Restaura em mim a coragem, renova minha saúde, dá novo vigor ao meu espírito abatido. Ó Santo Espírito, que habitas em nós como templo vivo, sopra sobre as minhas enfermidades e transforma-as em testemunhos de superação. Ensina-me a enxergar além da dor, a ver com os olhos da fé, a compreender que mesmo nas provações há propósito. Que eu saiba acolher cada instante com sabedoria, mesmo quando não entendo os motivos. Que minha vida, ainda que marcada por desafios, reflita tua luz. Cura minhas emoções, acalma meus pensamentos, refaz meu interior. Que toda ansiedade, medo, angústia ou depressão percam o poder diante da tua presença consoladora. Que eu seja refeito pelo toque invisível do teu amor e que minha saúde floresça como terra irrigada por águas vivas. Ó Divino Consolador, visita os que estão agora em prantos, que não conseguem dormir por causa da dor que sentem, física ou emocional. Vai ao encontro dos que choram sozinhos em silêncio, daqueles que não têm com quem partilhar seus sofrimentos. Sê o amigo fiel de quem foi abandonado, a paz de quem está agitado, a esperança de quem está desenganado. Onde os remédios já não surtem efeito, onde os diagnósticos são incertos, onde a ciência já não tem respostas, que teu poder se manifeste. Faz milagres, Senhor, não para a glória dos homens, mas para que todos reconheçam que tu és Deus, que operas maravilhas ainda hoje. Que os médicos sejam instrumentos em tuas mãos, mas que o toque final venha de ti. Senhor da misericórdia, escuta o clamor daqueles que te buscam com sinceridade, mesmo sem saber como orar. Tu conheces as palavras que não foram ditas, os pedidos que ficaram presos na garganta, os suspiros que são preces em forma de silêncio. Atende, ó Senhor, ao grito daqueles que não têm voz, à súplica dos que vivem com dores crônicas, aos que enfrentam doenças raras, aos que esperam por um transplante, uma cirurgia, um diagnóstico. Coloca a tua mão sobre seus corpos enfraquecidos e reacende neles a chama da vida. Que em cada respiração haja um sopro teu, que em cada batida do coração haja um toque da tua eternidade. Espírito de poder, visita também aqueles que cuidam dos doentes. Dá forças às mães, pais, filhos, cônjuges e cuidadores que enfrentam dias exaustivos ao lado de quem sofre. Que não lhes falte paciência, compaixão e esperança. Renova suas forças como a águia, multiplica suas energias, sustenta sua fé. Que vejam em cada gesto de cuidado uma oportunidade de amar como tu amas. Que mesmo no cansaço encontrem alegria. Que mesmo na rotina difícil encontrem sentido. E que saibam que nenhuma lágrima ou esforço passa despercebido por ti. Ó Espírito de luz, ilumina as mentes confusas, os pensamentos atormentados, os corações tomados pelo desespero. Cura, Senhor, não apenas os corpos, mas também as mentes. Alivia os que sofrem de transtornos, crises emocionais, conflitos interiores. Entra nos lugares escuros da alma e traz tua luz. Dissipa a névoa que impede a clareza, desfaz as correntes que impedem a liberdade, refaz as pontes que ligam razão e emoção. Dá equilíbrio aos que vivem em extremos, serenidade aos que enfrentam turbulências, discernimento aos que se perdem em meio a tantas vozes. Deus da esperança, caminha ao lado daqueles que estão enfrentando tratamentos longos, internações repetidas, sessões de terapia, medicamentos diários. Dá-lhes perseverança, ânimo e paz. Que não desistam, que não se deixem levar pelo cansaço ou pelo medo. Que cada passo seja sustentado por tua graça, que cada avanço seja celebrado e que cada recaída seja acolhida com compaixão. Que saibam que não estão sozinhos, pois tu caminhas com eles em cada etapa. E que mesmo nas dores mais prolongadas, encontrem motivos para acreditar na cura que vem do alto. Ó Senhor de toda compaixão, estende teu olhar para os que enfrentam vícios e dependências.
Tu conheces as raízes desses males, as dores escondidas que alimentam esses hábitos destrutivos. Liberta, Senhor, aqueles que querem se curar, mas não conseguem. Fortalece suas vontades, quebra as correntes da compulsão, traz à tona as feridas que precisam ser tratadas. Mostra a eles que é possível recomeçar, que nenhum caminho está fechado quando se caminha contigo. Que sintam tua mão estendida em meio ao caos e que tenham coragem de agarrá-la. Espírito restaurador, entra também nas famílias feridas pela doença. Tu vês os lares marcados pelo sofrimento, os vínculos que se enfraqueceram diante da dor, os relacionamentos que se abalaram. Restaura, Senhor, a unidade, a compreensão, o cuidado mútuo. Ensina-os a cuidarem uns dos outros com ternura. Que a dor não os afaste, mas os una. Que a fragilidade de um seja o chamado à força do outro. Que encontrem em ti a fonte de reconciliação e que aprendam a caminhar juntos rumo à cura total. Ó Espírito da verdade, mostra aos que sofrem que sua dor não é castigo, que sua enfermidade não é sinal de abandono. Ensina-os a enxergar-se como filhos amados, mesmo em meio à doença. Que não se sintam menos dignos ou menos úteis. Que saibam que sua existência tem valor, que sua vida é preciosa e que sua história ainda pode ser cheia de sentido. Dá-lhes um olhar renovado sobre si mesmos e mostra-lhes que são canais da tua graça, mesmo nos dias difíceis. Que suas vidas sejam testemunhos vivos do teu amor fiel. Ó Deus de justiça, não permitas que os que estão doentes se sintam esquecidos. Levanta intercessores por eles, pessoas que orem, que visitem, que sirvam, que amem. Desperta na tua igreja o desejo de ser presença junto aos que sofrem. Que não haja mais solidão nas enfermarias, nem abandono nos quartos escuros. Que os que sofrem sintam o calor da comunidade, o consolo do abraço, a força de uma palavra amiga. E que a presença do teu povo seja sinal da tua própria presença. Senhor da eternidade, prepara também os corações dos que vivem com a dor de uma perda recente, aqueles que viram um ente querido partir por causa da enfermidade. Dá-lhes consolo, acolhe suas lágrimas, transforma seu luto em saudade serena. Que saibam que a vida não termina com a morte, que existe um reencontro na eternidade. Que sintam o céu mais próximo quando lembram de quem se foi e que não percam a fé mesmo diante da ausência. Que a dor da perda não os impeça de continuar vivendo com sentido e esperança. Espírito Santo, que habitas nos corações puros, fortalece os que já foram curados para que mantenham a saúde e não esqueçam do teu favor. Ensina-os a cuidar do corpo como templo teu, a manter hábitos saudáveis, a viver com gratidão. Que não voltem aos velhos caminhos, que não se esqueçam dos teus feitos. Que sejam testemunhas vivas da tua bondade e que levem consolo a outros que ainda estão no caminho da dor. Que seus testemunhos inspirem fé e que sua alegria seja reflexo da tua glória. Ó Deus que salva, derrama tua graça sobre todos aqueles que agora oram comigo, mesmo sem palavras, apenas com lágrimas. Vê seus corações, toca suas feridas, seca suas lágrimas. Que sintam tua presença envolvente como um abraço apertado. Que este momento de oração seja um ponto de virada, um sinal de que não estão sozinhos. Que saiam renovados, tocados, diferentes. Que o teu amor os sustente, que a tua paz os envolva, que a tua cura seja completa e duradoura. Ó Senhor do tempo, ensina-nos a esperar com paciência. Que mesmo quando a cura demora, a fé permaneça. Que mesmo quando os sinais não aparecem, a confiança não se abale. Que não nos deixemos levar pelo desânimo, mas permaneçamos firmes. Ajuda-nos a crer além do que vemos, a confiar além do que sentimos. Que a esperança nunca morra em nós. Que cada dia seja uma nova chance e que cada amanhecer nos aproxime mais da tua vontade. Espírito Santo, permanece conosco. Que após esta oração, a tua presença continue agindo. Que cada palavra ecoe no nosso interior, curando, fortalecendo, orientando.
Que sejamos diferentes de quando começamos. Que haja leveza onde havia peso, serenidade onde havia agitação, saúde onde havia enfermidade. Continua a tua obra em nós, Espírito de Deus. Completa o que começaste. Conduze-nos ao caminho da vida plena. Ó Espírito da sabedoria eterna, tu que sondas os corações e iluminas os pensamentos mais ocultos, derrama sobre nós teu discernimento divino. Conduze-nos para além das aparências e faz-nos enxergar com os olhos do Espírito. Livra-nos das confusões da mente, dos julgamentos precipitados e dos caminhos ilusórios que nos afastam da verdade. Dá-nos clareza para tomar decisões alinhadas com a tua vontade e coragem para escolher o que é justo, mesmo quando nos custa. Ensina-nos a perceber os sinais que colocas em nosso caminho e a distinguir o que vem de ti do que é apenas distração ou engano. Que em cada escolha possamos refletir teu amor e viver com sabedoria e prudência, como filhos da luz. Ó Deus de infinita inteligência, capacita-nos com o dom do entendimento que vem do alto. Não queremos nos apoiar apenas na lógica humana, pois ela é limitada e falha. Queremos ser conduzidos por teu Espírito, que tudo sabe e tudo vê. Fala conosco no silêncio, nas escrituras, nos conselhos sábios, nas inspirações do dia a dia. Torna nossa mente sensível à tua voz e alinha nosso raciocínio ao teu plano. Que não sejamos levados por emoções desordenadas, nem por influências que nos desviam da verdade. Dá-nos a sabedoria para julgar com justiça, para escolher com responsabilidade e para agir com retidão em todas as situações da vida. Senhor, refúgio dos que buscam orientação, fortalece em nós o desejo sincero de fazer o bem. Dá-nos discernimento para reconhecer o que edifica e o que destrói, o que aproxima de ti e o que nos afasta. Que saibamos discernir entre o impulso e a intuição, entre o desejo e a direção divina. Que nosso coração não se deixe enganar por aparências, nem nossas decisões sejam tomadas pela ansiedade. Ensina-nos a pausar, a refletir, a esperar o tempo certo. Dá-nos humildade para reconhecer quando erramos e sabedoria para recomeçar. Que nossos passos sejam firmes, porque estão baseados na tua luz. Ó Espírito que revela os mistérios do Pai, entra em nosso íntimo e purifica nossos pensamentos. Quantas vezes nos deixamos levar por ideias confusas, por influências negativas, por conselhos maliciosos. Livra-nos de toda manipulação e mentira. Ensina-nos a reconhecer a verdade com serenidade. Que cada pensamento seja filtrado pela tua sabedoria e que nossas decisões tenham como base o amor, a justiça e a paz. Se houver dúvidas, que elas nos levem à oração. Se houver incertezas, que nos conduzam à confiança em ti. E se houver escolhas difíceis, que sejam feitas à luz da fé. Senhor da luz eterna, ilumina nossos relacionamentos com o discernimento necessário para amarmos com sabedoria. Ensina-nos a lidar com as pessoas com equilíbrio e verdade. Que saibamos reconhecer quem nos aproxima de ti e quem nos afasta. Que saibamos perdoar com prudência, amar com responsabilidade, confiar com discernimento. Ajuda-nos a perceber as intenções escondidas e a não sermos ingênuos nem duros demais. Que o teu Espírito nos ajude a construir vínculos sólidos e sinceros, livres de manipulações, baseados na tua verdade. Que nosso coração seja terreno fértil para o amor verdadeiro e maduro. Ó Deus, que conduz os humildes pelo caminho certo, ajuda-nos a discernir a tua vontade em meio às vozes do mundo. Vivemos cercados por opiniões, estímulos e propostas, mas nem tudo o que reluz vem de ti. Dá-nos sensibilidade espiritual para perceber o que vem do teu Espírito. Que aprendamos a buscar a tua vontade antes de tomar qualquer decisão importante. Que nosso discernimento seja fruto da oração, do silêncio e da escuta da tua palavra. Que aprendamos a nos desligar das distrações para ouvir o que realmente importa. Ensina-nos a viver com sobriedade, atentos à tua direção.
Espírito de verdade, afasta de nós toda confusão mental e toda perturbação emocional que nos impede de discernir com clareza. Quantas vezes somos vencidos pelo medo, pela pressa, pela vaidade? Purifica nossas intenções, Senhor, e revela-nos a raiz dos nossos pensamentos. Ensina-nos a perguntar: isso vem de Deus? Isso me leva para mais perto de Deus? Dá-nos sabedoria para reconhecer o que edifica e o que nos ilude. Que não sejamos enganados por palavras doces e atitudes vazias. Que o nosso discernimento seja como lâmpada acesa, que ilumina o caminho em meio à escuridão. Ó Senhor do tempo e da história, ajuda-nos a discernir também o que precisa permanecer e o que precisa ser deixado para trás. Ensina-nos a reconhecer quando um ciclo se encerra, quando uma porta se fecha, quando uma direção muda. Que tenhamos coragem para deixar o que já não nos faz crescer e sabedoria para abraçar o novo com fé. Que o medo da mudança não nos paralise, mas que confiemos que Tu estás à frente, preparando o melhor caminho. Que o discernimento nos leve a soltar o que pesa e a acolher o que traz vida. Que em tudo possamos sentir a Tua mão nos guiando. Ó Espírito Santo, fonte de todo conselho reto, mostra-nos como agir nos conflitos e nas provações. Quando formos feridos, dá-nos discernimento para responder com equilíbrio. Quando estivermos irritados, ensina-nos a calar e orar. Quando precisarmos confrontar, que seja com amor. Quando formos confrontados, que seja com humildade. Que o discernimento nos ensine a cultivar a paz, mesmo em meio às tensões. Que sejamos ponte e não muro, luz e não sombra. Ensina-nos a ouvir mais do que falar, a compreender mais do que julgar. Que nossas atitudes revelem que somos guiados por Ti. Senhor, que conheces o coração humano, dá-nos discernimento nas escolhas vocacionais, profissionais e familiares. Quantas vezes nos sentimos perdidos entre caminhos possíveis? Quantas vezes a dúvida consome nossas forças? Mas Tu sabes qual é o melhor caminho. Guia-nos com Tua mão forte e suave. Abre as portas que devem ser abertas e fecha aquelas que não nos levarão à plenitude. Dá-nos sinais claros, confirma-nos na paz. Que não nos deixemos levar pela ambição ou pela insegurança, mas sejamos conduzidos por Tua sabedoria. E se errarmos, que seja com o coração sincero e a alma disposta a recomeçar. Ó Espírito Santo, ensina-nos a discernir também os movimentos interiores, quando devemos agir e quando devemos esperar, quando é tempo de calar e quando é tempo de falar. Que o nosso interior esteja afinado com Tua voz. Que não sejamos precipitados nem omissos. Que aprendamos a confiar no tempo da Tua ação. Dá-nos discernimento para entender que nem tudo depende de nós, que há momentos em que precisamos apenas permanecer firmes. Que saibamos interpretar os sentimentos que surgem em nosso coração, o que é inspiração Tua e o que é ruído do mundo. Guia-nos com suavidade e firmeza. Senhor da sabedoria viva, toca também os jovens que se preparam para decisões importantes. Dá-lhes discernimento para escolher com consciência e fé. Que saibam dizer não ao que afasta da verdade e sim ao que conduz à santidade. Que não se deixem iludir pelas aparências, nem se percam em comparações. Dá-lhes confiança no próprio caminho, coragem para ir contra a corrente e sensibilidade para ouvir Tua voz. Que aprendam desde cedo a discernir com maturidade e a construir suas vidas sobre o fundamento seguro que és Tu. Que o mundo não roube a beleza do propósito que colocaste em cada um deles. O espírito de conselho eterno fortalece os líderes espirituais, pastorais e comunitários com discernimento para guiar com justiça e amor. Que não hajam por impulso, vaidade ou medo, mas com sabedoria, escuta e humildade. Que saibam perceber o que o povo precisa e não apenas o que deseja. Que tenham olhos atentos ao tempo de Deus e não apenas ao tempo do mundo. Que sejam pastores segundo o Teu coração, guiando com firmeza e ternura. Que o discernimento seja sua principal ferramenta,
mais que planos e estratégias. Que em tudo façam a tua vontade e glorifiquem teu nome. Ó Deus que governa com sabedoria infinita, visita também os governantes e autoridades. Dá-lhes discernimento para tomar decisões que protejam a vida, promovam a justiça e construam a paz. Que não se deixem guiar por interesses egoístas ou por ideologias cegas. Que escutem os clamores do povo, especialmente dos mais pobres. Que saibam discernir entre o que é popular e o que é correto. Que tenham luz para governar com responsabilidade e compaixão. Que suas decisões sejam inspiradas por valores sólidos e guiadas por tua verdade. Que o bem comum seja sempre sua prioridade. Ó Espírito do discernimento silencioso, ajuda-nos também nos momentos simples do cotidiano. Quando formos falar com alguém, quando tivermos que responder, quando formos tomar uma pequena decisão, que mesmo nas mínimas escolhas possamos agir com sabedoria. Que aprendamos a ouvir antes de decidir, a refletir antes de agir. Que o teu sopro nos inspire até nas rotinas mais comuns. Que nossos dias sejam repletos de escolhas feitas com consciência e luz. Que cada passo nos aproxime mais de ti. Senhor, purificador das intenções, dá-nos discernimento para perceber quando estamos agindo por orgulho, por medo, por carência ou por amor verdadeiro. Que nossas motivações sejam sempre honestas, mesmo quando não forem perfeitas. Ensina-nos a revisar nossas atitudes com sinceridade, que não nos enganemos a nós mesmos. Que possamos crescer em verdade, purificar nossas vontades, aprender com nossos erros. Que o discernimento nos transforme por dentro e nos torne mais livres, mais humanos, mais teus. Ó Espírito de sabedoria profunda, dá-nos o dom de discernir os sinais dos tempos. Que saibamos ler os acontecimentos com fé e esperança. Que não sejamos reféns do medo, do desespero ou da pressa. Que vejamos com olhos espirituais o que o mundo não consegue ver. Que saibamos reconhecer a tua mão agindo mesmo no caos. Que o discernimento nos leve a ser profetas da esperança, mensageiros da paz, instrumentos do teu reino. Que saibamos interpretar os dias de hoje com o coração firmado na eternidade. Ó Senhor, nosso guia fiel, continua a conduzir nossos passos. Que nunca deixemos de buscar tua vontade, de pedir tua luz, de escutar tua voz. Que o discernimento não seja uma técnica, mas uma forma de viver em comunhão contigo. Que a cada dia, a cada situação, a cada desafio, possamos confiar que tu estás conosco, indicando o caminho. Que teu Espírito continue nos formando, orientando, moldando. Que nossa vida seja uma resposta contínua à tua sabedoria. Ó Espírito que inspira os humildes, guarda em nós o desejo de discernir sempre com verdade e amor. Que jamais percamos o foco de te agradar. Que mesmo quando errarmos, saibamos corrigir o curso com humildade e fé. Que o discernimento seja semente de paz, fruto de oração e sinal de maturidade espiritual. Que sejamos conhecidos não por saber muito, mas por amar bem, por escolher o que é certo e viver com integridade diante de ti. Que toda decisão nos aproxime mais da tua presença. Ó Espírito de luz serena, fonte da verdadeira sabedoria, hoje me volto a ti em busca de entendimento mais profundo. Clamo por uma sabedoria que não se esgota nos livros nem nos conselhos humanos, mas brota diretamente do teu coração divino. Ensina-me, Espírito de Deus, a olhar o mundo com os olhos da verdade e a agir sempre com retidão. Que em mim não haja espaço para a vaidade do saber, mas apenas humildade para aprender aquilo que realmente importa. Guia-me para além do conhecimento técnico e me dá discernimento para aplicar a sabedoria com compaixão, justiça e fé. Que minha vida se torne reflexo da tua inteligência amorosa e do teu pensamento puro. Ó Senhor que rege os céus com sabedoria eterna, ensina-me a viver com equilíbrio entre a mente e o coração. Quantas vezes fui guiado por impulsos ou por ideias confusas, esquecendo de ouvir tua voz.
Ajuda-me a ser constante nas decisões, sensato nas palavras, prudente nas atitudes. Que eu não fale antes de pensar, que eu não julgue antes de entender, que eu não reaja sem refletir. Concede-me, Senhor, a graça de viver sabiamente, de tomar decisões que edificam, de aconselhar com ternura e de escolher caminhos que conduzem à paz. Que a sabedoria que peço não seja para vanglória, mas para servir com mais amor. Espírito Santo, mestre dos humildes, revela-me os tesouros escondidos nas situações simples da vida. Mostra-me que a sabedoria não está apenas nas grandes decisões, mas também na maneira como trato os outros, no modo como enfrento as dificuldades e no silêncio que escolho guardar. Dá-me sabedoria para lidar com os que pensam diferente, para amar os difíceis, para perdoar os que me ferem. Que eu seja mais compreensivo do que crítico, mais acolhedor do que exigente, mais disponível do que orgulhoso. Que minha sabedoria seja medida pela paciência, pela empatia e pela serenidade que transmito. Ó Deus que instrui os justos, torna-me atento às lições que a vida me oferece todos os dias. Que eu aprenda com os acertos e também com os erros. Que eu reconheça o valor do conselho bem dado, da escuta atenta, do silêncio respeitoso. Ensina-me a crescer com cada experiência, a amadurecer com cada desafio. Que a sabedoria seja fruto da vivência e da oração, e que em tudo eu saiba reconhecer tua presença. Que eu não me torne arrogante por saber um pouco, mas sempre disponível para aprender mais. Que o saber me aproxime dos outros e não me afaste. Senhor da sabedoria perfeita, dá-me inteligência espiritual para reconhecer o que vem de ti. Que eu saiba distinguir o que é vontade de Deus do que é apenas desejo meu. Que eu reconheça as portas abertas pela tua mão e que saiba fechar aquelas que me afastam da tua verdade. Que minha sabedoria esteja sempre conectada com a oração e não com a lógica isolada. Ensina-me a ser dócil ao teu espírito, a escutar a tua palavra com atenção e a viver conforme teus ensinamentos. Que o verdadeiro conhecimento me leve à humildade e ao amor concreto. Ó Espírito de entendimento claro, capacita-me para enfrentar os dilemas morais e espirituais do nosso tempo. Que eu não me esconda diante das injustiças, nem me cale diante da mentira. Dá-me coragem para defender o que é certo, sabedoria para agir com prudência e sensibilidade para não ferir ao corrigir. Que minha consciência esteja alinhada com a tua lei de amor e que minha vida seja coerente com o Evangelho. Que eu viva com integridade, mesmo que isso custe o aplauso dos homens. Que minha sabedoria seja lâmpada para os que caminham comigo e espelho da tua verdade. Ó Senhor, fonte de toda a ciência, ilumina meu entendimento nas escolhas profissionais, familiares e espirituais. Que eu saiba escolher com responsabilidade e maturidade, considerando não apenas o que me favorece, mas o que contribui para o bem maior. Que eu não me guie por impulsos, nem por conveniências, mas pela tua verdade. Que a sabedoria me leve a planejar com consciência e a agir com generosidade. Que meus dons e talentos sejam usados para edificar vidas e servir à tua obra. Que cada escolha minha reflita que sou guiado pela tua luz. Espírito da paz e da razão, ensina-me a lidar com os conflitos do dia a dia, com equilíbrio e sabedoria. Que eu não me exalte nas discussões, nem perca a calma diante das provocações. Que minhas palavras construam pontes e não muros. Que eu saiba quando falar e quando calar. Que meu silêncio seja sábio e meu discurso seja justo. Que em cada conflito eu busque reconciliação e não vitória. Que eu não queira ter razão a qualquer custo, mas sim agir com amor e coerência. Que a paz seja sempre meu objetivo e a sabedoria meu caminho. Ó Deus fiel, ensina-me a administrar com sabedoria o tempo, os recursos e as responsabilidades que colocaste em minhas mãos. Que eu não desperdice meus dias com coisas inúteis, nem me perca em distrações vazias. Que eu saiba organizar minha vida com equilíbrio, priorizando o que realmente importa.
Que minha sabedoria se manifeste também na administração da minha rotina, dos meus bens e dos meus relacionamentos. Que eu viva com consciência e generosidade, sem excessos e sem negligências. Que tudo em mim reflita ordem, equilíbrio e serviço. Senhor, que tudo vê, dá-me sabedoria para cuidar do meu corpo e da minha saúde. Que eu saiba ouvir os sinais do meu organismo, respeitar meus limites e buscar equilíbrio em tudo. Que eu não me deixe dominar por vícios, nem por vaidades. Que a sabedoria esteja também na maneira como me alimento, descanso e trabalho. Que eu entenda que o corpo é templo do teu espírito e devo cuidar dele com amor e respeito. Que a sabedoria que vem de ti me leve a viver com qualidade, dignidade e responsabilidade. Espírito de amor verdadeiro, dá-me sabedoria para amar com maturidade. Que eu não me deixe levar por paixões cegas ou dependências emocionais. Que eu saiba reconhecer o amor que constrói, que respeita, que eleva. Que eu ame com liberdade, com entrega e com verdade. Que eu não manipule nem me deixe manipular. Que meu amor seja sempre reflexo do teu. Ensina-me a ser paciente nas relações, a comunicar com clareza, a perdoar com sinceridade. Que eu construa vínculos saudáveis, guiados pela tua luz. Ó Deus de bondade e justiça, dá-me sabedoria para lidar com as finanças com honestidade e equilíbrio. Que eu não me deixe seduzir pelo consumismo, nem me torne escravo do dinheiro. Que eu administre com consciência, partilhe com generosidade e viva com simplicidade. Que a sabedoria me leve a buscar o suficiente e a confiar na tua providência. Que eu nunca me esqueça dos que têm menos e que minhas escolhas financeiras reflitam valores eternos. Que o dinheiro não me governe, mas seja um meio de servir com dignidade. Senhor, que conhece os desejos do coração, dá-me sabedoria para discernir os sonhos que vêm de ti. Que eu saiba distinguir entre o que é projeto teu e o que é ambição vazia. Que eu não me frustre com portas fechadas, nem me precipite por pressa. Que eu saiba esperar o teu tempo, sem perder o entusiasmo. Que minha sabedoria me ajude a cultivar sonhos com paciência, coragem e fé. Que eu não desista por medo, nem me iluda por vaidade. Que meus sonhos estejam enraizados em tua vontade e floresçam para a tua glória. Ó Espírito inspirador, torna-me sábio também nas pequenas decisões. Que eu saiba qual caminho tomar, qual atitude escolher, como reagir diante dos imprevistos. Que eu viva com atenção e presença. Que minha vida cotidiana seja regida pela sabedoria do alto. Que eu aprenda com cada encontro, com cada desafio, com cada erro. Que minha sabedoria cresça dia após dia, em silêncio e profundidade. Que eu viva com simplicidade e verdade, guiado pela luz da tua sabedoria constante. Ó Senhor do Universo, dá-me sabedoria para educar, orientar e formar os que estão sob minha responsabilidade. Que eu saiba ensinar mais com o exemplo do que com palavras. Que eu não me canse de guiar, mesmo quando não vejo resultados imediatos. Que minha paciência seja sustentada pela fé. Que eu saiba quando corrigir e quando acolher. Que eu ensine com doçura, firmeza e verdade. Que minha missão de educar seja um reflexo do teu amor formador e sábio. Espírito que transforma, dá-me sabedoria para transformar minha dor em aprendizado. Que eu não me revolte diante do sofrimento, mas saiba escutá-lo. Que cada lágrima me ensine algo novo. Que eu não perca a fé diante da dor, mas que nela eu encontre tua mão. Que a sabedoria me ajude a encontrar sentido mesmo no que parece absurdo. Que eu me torne mais forte, mais sensível, mais humano. Que o sofrimento não me endureça, mas me aproxime dos que sofrem. Que a sabedoria me dê coragem para seguir em frente, mesmo sem entender tudo. Ó Deus que conduz os peregrinos, dá-me sabedoria para recomeçar. Quando eu falhar, que eu não me entregue à culpa, mas me levante com humildade. Que eu aprenda com os erros e siga em frente com mais firmeza. Que eu não tema os recomeços, mas veja neles novas chances de acertar.
Que minha sabedoria me ajude a perdoar a mim mesmo e aos outros. Que eu não me aprisione ao passado, nem viva ansioso pelo futuro. Que eu saiba viver o presente com consciência, responsabilidade e paz. Ó Espírito Santo, que habita no mais íntimo do nosso ser, firma em mim a sede constante da sabedoria. Que eu não me acomode no que já sei, mas esteja sempre disposto a crescer. Que minha busca pela verdade não cesse, que minha alma esteja sempre aberta à tua voz. Que a sabedoria que eu peço hoje me acompanhe todos os dias da vida. Que eu viva com a leveza de quem confia, com a firmeza de quem crê e com a paz de quem ama, segundo a tua vontade. Que minha vida inteira seja um testemunho da sabedoria que vem do alto. Ó Espírito da revelação divina, sopro de Deus, que penetra o que é invisível aos olhos humanos, prepara agora o nosso interior para um encontro profundo com teu mistério. Em meio às muitas vozes que ecoam, a network error occurred. Please check your connection and try again. If this issue persists, please contact us through our help center at help. OpenAI. Come, ó Espírito Santo, presença viva de Deus entre nós, fonte de graça e consolo, agora me volto a ti, suplicando a cura que restaura, liberta e transforma por completo. Tu que sondas o mais íntimo do nosso ser, conhece os lugares onde habita a dor, o trauma, a solidão e a doença. Vem sobre nós com tua unção poderosa, toca os corpos cansados, as mentes atribuladas e os corações entristecidos. Onde houver ferida, que haja restauração. Onde houver fraqueza, que haja fortaleza. Onde houver escuridão, que tua luz resplandeça. Tu és a cura que não falha, o remédio que não tem contraindicação, o alívio que não cessa. Age agora, Senhor, com teu poder soberano e misericordioso. Ó Senhor da vida, tantas são as dores que o mundo não vê. Dores que não deixam marcas no corpo, mas sangram por dentro, silenciosas. Feridas da alma, de rejeições, de abandonos, de perdas que deixaram cicatrizes abertas. Espírito de Deus, visita esses espaços invisíveis, restaura a dignidade que foi quebrada, refaz a imagem e a autoestima dos que se sentem diminuídos ou esquecidos. Cura as memórias dolorosas, os traumas antigos, os nós emocionais que se arrastam com os anos. Transforma lágrimas antigas em sementes de um novo tempo. Que todo aquele que chora no silêncio encontre em ti o consolo mais profundo. Ó Espírito que tudo vê, entra nas casas marcadas pela enfermidade, nos lares onde o sofrimento se tornou rotina. Que a tua presença seja sentida como alívio, como refúgio, como certeza de que a dor não será eterna. Toca aqueles que estão deitados em camas de hospital, os que lutam contra doenças crônicas, os que recebem diagnósticos difíceis, que sintam o teu toque como um renovo. Que cada célula enferma seja restaurada, que cada sistema do corpo volte à ordem da tua criação. Que a saúde seja reestabelecida com vigor e que haja testemunhos da tua bondade e poder em cada canto onde a fé for proclamada. Ó Deus compassivo, alcança também aqueles que estão perdendo a fé por causa da dor prolongada. Os que, após tantas orações, ainda não viram a cura chegar. Dá-lhes esperança nova, ânimo renovado, coragem para continuar. Mostra que nem sempre a cura vem como esperamos, mas que o Senhor nunca deixa de agir. Que eles sintam tua presença no cuidado diário, no abraço de um amigo, no sorriso de um filho, nos detalhes da vida que revelam que tu estás ali. Reacende a fé adormecida, fortalece os joelhos vacilantes, consola o espírito abatido. Que cada lágrima sem resposta seja acolhida por ti com amor infinito. Ó Espírito que renova, alcança também os que vivem escravizados por enfermidades da mente, a ansiedade, o medo excessivo, a depressão, os transtornos emocionais que aprisionam a alma. Quantos vivem em luta interna, sorrindo por fora e gritando por dentro? Vem, Espírito de Deus, com teu vento suave, acalma a tempestade interior,
desfaz os pensamentos destrutivos, ilumina os corredores escuros da mente. Que a paz volte a habitar onde há confusão, que a ordem espiritual restaure o equilíbrio emocional. Que cada pensamento seja cativo à tua verdade e que o bem-estar mental floresça como dom restaurado por ti. Ó Senhor, que conhece o íntimo, toca as feridas causadas por palavras cruéis, gestos de rejeição, abandonos e violências emocionais. Cura o coração dos que foram feridos por quem deveria amar. Refaz a confiança perdida, restaura a capacidade de amar e ser amado. Que o amor curativo do teu espírito penetre em cada trauma relacional. Que aqueles que têm medo de se abrir novamente encontrem segurança em ti. Que saibam que há um amor que não trai, não abandona, não decepciona. Que a confiança destruída pelos homens seja reconstruída pela tua fidelidade eterna. Espírito de restauração, vem também ao encontro dos que vivem presos a vícios que deterioram corpo e alma. O vício que escraviza, que destrói relacionamentos, que desfigura a identidade. Liberta, Senhor, aqueles que desejam sair, mas não têm forças. Rompe os laços que os prendem, desfaz os ciclos de autossabotagem, quebra os grilhões da compulsão. Dá novamente novo querer, novo viver. Que se levantem com dignidade, com força, com propósito. Que saibam que a cura é possível, que a transformação é real, que em ti todas as coisas são feitas novas. Ó Deus de ternura, toca também aqueles que sofrem por seus familiares. As mães que choram pelos filhos, os esposos e esposas que clamam pelo companheiro doente, os filhos que cuidam dos pais debilitados. Dá forças a esses intercessores silenciosos. Sustenta seus dias e noites de cuidado e oração. Que não percam a esperança, que saibam que suas orações têm valor diante de ti. Que sintam o teu amparo nas tarefas cotidianas, no esforço que ninguém vê, no amor que persevera mesmo no cansaço. Que o Senhor os abrace no íntimo, renovando-os a cada manhã com teu amor fiel. Ó Espírito vivificante, visita os que sofrem em silêncio. Aqueles que não compartilham a dor, que têm medo de parecer fracos, que se escondem atrás de sorrisos forçados. Tu conheces, Senhor, cada coração escondido. Penetra esses muros de silêncio com tua presença. Que eles saibam que não precisam carregar sozinhos. Que o consolo venha como bálsamo, que a cura aconteça mesmo no silêncio, que a luz entre mesmo pelas frestas mais pequenas, que a dor contida se transforme em força e que o coração se abra novamente à esperança e à paz. Ó Senhor do impossível, atua onde a medicina disse que não há mais solução, onde o diagnóstico é terminal, onde as terapias falharam, onde tudo parece perdido. Tu és o mesmo ontem, hoje e sempre. Tu curaste leprosos, devolveste a vista aos cegos, ressuscitaste mortos. Por que não agirias também agora? Se for da tua vontade, realiza o milagre completo. E se a cura não vier como esperamos, que venha a paz que supera o entendimento. Que o teu nome seja glorificado em qualquer circunstância e que a fé permaneça viva mesmo quando tudo parece ruir. Espírito que consola, alcança os que foram feridos pela culpa. Aqueles que adoeceram por não se perdoarem, que carregam pesos que o Senhor já aliviou. Ensina-os a receber o perdão, a acreditar que há recomeço. Que o corpo que adoeceu pela alma ferida receba agora o alívio que vem da reconciliação. Que saibam que não são definidos por seus erros, mas pelo amor que os criou. Que cada um experimente o toque libertador, que cura também o que parecia incurável, a própria identidade quebrada. Ó Espírito de compaixão, visita as crianças doentes, as almas mais puras que sofrem sem entender. Abraça-as com tua ternura, envolve-as com teu carinho, alivia suas dores, conforta seus familiares. Que haja sorrisos mesmo em meio à luta, que haja esperança mesmo entre os aparelhos e remédios. Que os médicos sejam iluminados, que os cuidadores sejam fortalecidos. Que o quarto de hospital se transforme em lugar de encontro contigo, onde a dor dá espaço ao milagre da tua presença.
Ó Deus que renova, fortalece os que estão em tratamentos prolongados, enfrentando quimioterapias, cirurgias, fisioterapias, sessões intermináveis. Dá paciência para os dias difíceis, esperança para os dias nublados, fé para os dias sem resposta. Que cada gota de esforço se transforme em colheita de vida. Que cada pequeno avanço seja celebrado como vitória. Que cada recaída seja acolhida com compaixão. Que não desistam, que não se entreguem, que saibam que o Senhor está ali, mesmo quando o processo parece não ter fim. Senhor, que transforma a dor em missão, levanta aqueles que foram curados como testemunhas vivas do teu poder. Que seus relatos não fiquem calados, que suas histórias fortaleçam outros. Que compartilhem com alegria aquilo que viveram, não para exaltar a si mesmos, mas para engrandecer o teu nome. Que levem consolo aos hospitais, esperança aos deprimidos, fé aos que estão à beira do abismo. Que cada cura se transforme em ministério, em serviço, em dom, multiplicado pela gratidão. Ó Espírito que não se ausenta, permanece ao lado daqueles que precisam aprender a conviver com a enfermidade. Os que não terão cura nesta vida, mas que podem viver com dignidade e plenitude. Ensina-os a encontrar propósito mesmo na limitação. Que saibam que sua vida tem valor, que seu testemunho é precioso, que sua dor pode ser ofertada como oração silenciosa. Que encontrem alegria nas pequenas coisas, que vivam intensamente o tempo presente. Que sua existência revele que a saúde maior é estar em comunhão contigo. Ó Senhor, que toca até sem ser visto, visita os que têm doenças invisíveis. As dores que não aparecem nos exames, as síndromes, os distúrbios que poucos compreendem. Que não sejam desacreditados, que não sejam julgados, que não sejam desprezados, que encontrem acolhimento, compreensão e ajuda verdadeira. Que saibam que são vistos por ti, que suas dores não são exagero, que seu sofrimento importa. Que o teu Espírito dê força nos dias difíceis e renovo constante a alma cansada. Espírito de fogo, queima em nós tudo o que não vem de ti. Toda raiz de enfermidade que se alimenta do pecado, da raiva, do ressentimento. Purifica o corpo, a alma, a história. Que a tua presença santificadora transforme cada célula, cada pensamento, cada lembrança. Que a cura seja completa, física, emocional e espiritual. Que ao sermos curados, sejamos também santificados. Que ao recebermos vida nova, escolhamos viver segundo o teu amor. Ó Deus fiel, sela em nós tudo o que curaste. Que a cura recebida não seja esquecida, desperdiçada ou abandonada. Que saibamos manter a saúde com responsabilidade. Que cultivemos a vida com gratidão. Que não voltemos ao que nos adoecia. Que guardemos com zelo o dom recebido. Que o teu Espírito nos ensine a viver de maneira nova, de modo que nossa saúde seja a expressão do teu reino já presente entre nós. Ó Espírito que conduz à plenitude, recebe agora tudo o que somos e temos. Toda dor, toda fé, toda esperança, todo clamor, faz em nós o que precisa ser feito. Cura, renova, fortalece e refaz. E que ao final de tudo, possamos dizer com o coração em paz, o Senhor esteve aqui. Ó Espírito de sabedoria eterna, fonte inesgotável de verdade, neste momento nos voltamos a Ti, suplicando que nos guies pela estrada da vida com clareza, firmeza e paz. Em um mundo repleto de ruídos e caminhos confusos, precisamos mais do que nunca da Tua luz para enxergar além das aparências. Além das emoções instáveis, além das decisões precipitadas. Ensina-nos, Espírito Santo, a ouvir com o coração atento, a compreender com maturidade, a agir com responsabilidade. Que o discernimento seja não apenas um dom momentâneo, mas uma postura constante diante de cada escolha que fazemos. Ilumina nossos passos e nos conduz em retidão. Ó Deus, que conhece o início e o fim de todas as coisas, forma em nós um coração sensível à Tua vontade. Quantas vezes decidimos com base apenas nos nossos desejos, esquecendo de perguntar o que Tu queres?
Quantas vezes seguimos vozes que nos afastam da verdade, disfarçadas de razão, de emoção ou de conveniência? Ensina-nos, Senhor, a sermos dóceis à Tua condução, a renunciar ao que parece bom, mas não é o melhor, a escolher o que Te agrada, mesmo que não agrade a todos. Que cada decisão reflita a confiança de que o Senhor sabe melhor o que é necessário para nós. Ó Espírito que orienta os simples, dá-nos sabedoria para compreender que nem toda oportunidade é bênção. Que saibamos discernir as portas abertas pelas Tuas mãos e aquelas escancaradas por caminhos que nos desviam. Ensina-nos a não nos deixar iludir por promessas fáceis, por atalhos sedutores, por caminhos largos demais. Que sejamos firmes para dizer não quando for preciso e corajosos para esperar quando for necessário. Dá-nos olhos espirituais para perceber os enganos sutis e força para permanecermos fiéis, mesmo em meio às tentações mais delicadas. Ó Senhor que habita o tempo e o silêncio, ensina-nos a esperar o Teu tempo, a esperar com paciência, a não tomar decisões por impulso. Que o discernimento seja sustentado pela oração constante e pelo silêncio fecundo. Que aprendamos a escutar, a ponderar, a perguntar antes de agir. Que não tenhamos pressa de resolver tudo, mas fé para caminhar mesmo sem todas as respostas. Mostra-nos que muitas vezes o discernimento está em permanecer, em calar, em confiar. Que o silêncio, longe de ser ausência, seja espaço de encontro contigo. Ó Espírito que fala no íntimo, ajuda-nos a discernir nossas motivações mais profundas. Quantas vezes buscamos o que é bom apenas para nos sentirmos seguros ou admirados? Quantas vezes tomamos decisões travestidas de fé, mas movidas por orgulho, medo ou carência? Purifica nossas intenções. Que possamos escolher o bem pelo bem, agir com verdade, desejar o que é justo. Que o discernimento revele não só o caminho, mas também o coração com que caminhamos. Forma em nós um querer sincero, reto e livre. Senhor da liberdade verdadeira, dá-nos discernimento para saber quando é hora de seguir e quando é hora de parar. Ensina-nos a aceitar o fim de ciclos sem resistência, a reconhecer quando uma estação terminou. Que o medo do novo não nos mantenha presos ao que já não dá fruto. Que o conforto não nos afaste do crescimento. Que saibamos despedir-nos do que foi com gratidão e acolher o que vem com esperança. Que o discernimento nos leve a viver cada fase com plenitude e humildade. Ó Espírito que não se confunde, dá-nos clareza quando tudo parece turvo. Quando as emoções forem fortes, quando os conselhos forem diversos, quando a mente estiver cansada, que Tua luz brilhe mais forte. Ensina-nos a respirar fundo, a voltar à Tua palavra, a confiar nos sinais da paz interior. Que a confusão não nos paralise, mas nos leve a buscar-Te com mais fervor. Que aprendamos a distinguir o que é voz Tua do que é apenas eco do mundo. Que mesmo em meio à dúvida, permaneçamos conectados ao Teu coração. Ó Deus que conduz com mansidão, guia-nos nas pequenas decisões cotidianas. Nem tudo será grandioso ou dramático. Muitas vezes, o discernimento se revela nas escolhas simples, como reagir a uma palavra ríspida, como usar nosso tempo, como responder a uma necessidade. Ensina-nos a viver com atenção, com presença, com delicadeza. Que sejamos fiéis no pouco, atentos aos detalhes, conscientes da grandeza escondida no ordinário. Que o discernimento faça parte da nossa rotina e se torne nosso estilo de vida. Espírito que conhece os corações, fortalece-nos para discernir nas relações. Que saibamos com quem caminhar, com quem partilhar, com quem devemos manter distância. Que não sejamos guiados por carência, nem por conveniência. Que o discernimento nos ajude a cultivar amizades saudáveis, alianças sinceras, vínculos fecundos. Que tenhamos coragem para cortar laços tóxicos, mas também humildade para reatar pontes quebradas. Que nossas relações sejam lugar de crescimento e não de prisão. Que o amor seja nosso critério.
Ó Senhor que não falha, ajuda-nos a discernir nos momentos de dor. Quando tudo parecer escuro, quando a perda nos visitar, quando a dor nos envolver, que saibamos reconhecer teus sinais. Que o sofrimento não nos roube a fé, mas nos leve mais perto de ti. Que o discernimento nos ajude a ver sentido onde o mundo só vê tragédia. Que possamos dizer, mesmo aqui Deus está comigo. Que a dor não seja fim, mas passagem. Que aprendamos a ver com os olhos da fé, a sentir com o coração da esperança. Ó Espírito que habita nos que oram, forma em nós o hábito de te buscar antes de qualquer decisão. Que a oração não seja o último recurso, mas o primeiro passo. Que não façamos planos para depois pedir bênção, mas que nos deixemos guiar desde o princípio. Ensina-nos a orar com fé, com escuta, com abertura. Que o discernimento brote da intimidade contigo, não da opinião dos outros. Que sejamos guiados pela paz que só tu sabes dar. Que a oração nos alinhe ao teu querer. Senhor da fidelidade, ajuda-nos a permanecer quando tudo nos chama a desistir. Que saibamos discernir entre persistência e teimosia, entre fidelidade e acomodação. Que o discernimento nos mostre quando é tempo de lutar e quando é tempo de soltar. Que não sejamos movidos apenas pela emoção, mas pelo teu sopro. Que aprendamos a não abandonar aquilo que tu nos confiaste, mas também a entregar o que já não nos pertence. Que nossa fidelidade seja sempre a ti e não a expectativas humanas. Ó Espírito que molda a consciência, ilumina-nos quando o certo parece difícil. Quando a verdade for incômoda, quando a justiça nos custar algo, quando a honestidade nos isolar, que sejamos fiéis a ti. Que o discernimento nos dê firmeza para permanecer no bem, mesmo que isso nos cause perdas. Que saibamos que vale mais a paz de consciência do que o aplauso passageiro. E em cada escolha difícil possamos dizer, fiz o que era certo diante de Deus. Senhor da bondade, dá-nos discernimento diante dos conselhos que recebemos. Que saibamos filtrar, acolher o que edifica e deixar de lado o que confunde. Que não sigamos apenas porque confiamos em quem fala, mas porque a tua paz confirma. Que sejamos humildes para ouvir e sábios para decidir. Que a multidão de opiniões não nos afaste da tua voz serena. Que mesmo no meio da diversidade de pensamentos, saibamos reconhecer o que vem de ti. Ó Deus que fala na consciência, guia-nos também nos sonhos e desejos. Ensina-nos a discernir o que é plano teu do que é apenas vaidade nossa. Que não nos iludamos com promessas de sucesso, mas busquemos o sentido da vocação. Que cada projeto nasça da oração, cresça na fé e floresça no tempo certo. Que saibamos esperar, corrigir, adaptar. Que não desistamos só porque demorou, nem insistamos só porque é bonito. Que o discernimento nos mostre a verdade por trás do encanto. Espírito de sabedoria, fortalece-nos nos momentos de ataque espiritual. Quando formos tentados, quando surgirem dúvidas, quando a fé vacilar, dá-nos luz e firmeza. Que saibamos reconhecer o inimigo que age no oculto, que disfarça o erro de bondade, que semeia confusão. Dá-nos discernimento para nomear o mal, resistir com autoridade e permanecer no bem. Que o combate espiritual não nos assuste, mas nos leve à vigilância e à oração constante. Ó Senhor que nos conhece, ajuda-nos a discernir também nossos limites. Que saibamos reconhecer quando precisamos de ajuda, quando é hora de descansar, quando não damos conta. Que o discernimento nos torne humanos e humildes. Que não sejamos movidos pela exigência de sermos perfeitos, mas pela verdade de sermos amados mesmo na fraqueza. Que o autoconhecimento seja canal de crescimento e não de vergonha. Que o limite se transforme em ponto de encontro com a tua graça. Ó Espírito que dá nova direção, ensina-nos a recomeçar. Quando percebemos que erramos, que escolhemos mal, que ouvimos a voz errada, dá-nos coragem para voltar. Que o discernimento nos ajude a retomar o caminho com humildade e liberdade. Que saibamos corrigir rotas sem medo.
Que não nos apeguemos ao erro por orgulho, mas que sejamos prontos a mudar. Que o recomeço seja sempre possível, sempre belo, sempre sinal da tua misericórdia. Ó Deus de toda a verdade, firma em nós o desejo constante de buscar tua vontade. Que o discernimento não seja apenas um momento, mas uma disposição permanente. Que em tudo, nas palavras, atitudes, escolhas e omissões, haja busca pela tua presença. Que sejamos guiados por tua luz até o último suspiro. Que cada decisão seja um ato de fé, cada renúncia um ato de amor e cada passo um reflexo do teu querer. Que a vida inteira seja oração vivida, discernimento encarnado e amor manifesto. Ó Espírito da verdade e da paz, ao teu amor confiamos nossa oração neste momento sagrado. Suplicamos não apenas pelas curas físicas ou emocionais, mas por uma restauração profunda que alcance o mais íntimo da alma. Sabemos que há feridas que não se curam com remédios, dores que não se nomeiam com palavras, batalhas que não se vencem com armas humanas. Por isso, nos rendemos à tua ação silenciosa e poderosa, que age onde ninguém mais consegue tocar. Ensina-nos, Espírito Santo, a reconhecer nossa necessidade, a deixar de lado o orgulho e a nos abrir com humildade à cura que só tu podes oferecer. Ó Deus, que se compadece das nossas misérias, inclina teus ouvidos ao clamor dos que sofrem calados. Aqueles que nunca pedem ajuda, que sorriem para não preocupar ninguém, que escondem o peso da alma por medo ou vergonha. Visita esses corações agora, Senhor, com teu consolo e teu bálsamo. Que toda dor escondida encontre acolhimento em teus braços. Que cada lágrima não derramada se transforme em alívio. Que os que vivem com angústias profundas recebam agora um sopro de vida nova. Que eles saibam que não estão sós, que tu estás presente, mesmo quando tudo parece desabar. Ó Espírito que gera vida, vem sobre aqueles que perderam a alegria de viver. Muitos andam cansados, esgotados, sem ânimo para continuar. Acordam sem propósito, vivem no automático, sentem-se como sombras de si mesmos. Mas tu podes reacender a chama. Tu és o Deus que restitui o vigor, que transforma desânimo em esperança. Sopra sobre esses corações um vento novo. Que a chama da alegria renasça, que os olhos voltem a brilhar, que o sorriso volte a brotar com sinceridade. Que todo cansaço seja tocado por tua força renovadora e que o viver volte a ter sentido. Senhor da vida abundante, escuta o clamor dos que lutam contra a dor crônica. Aqueles que carregam uma enfermidade diária, que não conhecem mais o que é um dia sem dor. Fortalece, Senhor, esses corpos cansados e essas almas exaustas. Que cada manhã venha com uma dose nova de coragem. Que cada dia traga um sinal do teu cuidado. Que mesmo que a cura completa ainda não tenha chegado, eles possam viver com dignidade, com fé e com serenidade. Que sintam teu abraço nos momentos mais difíceis e saibam que tu estás ali, sustentando cada passo. Ó Espírito que revela o valor da cruz, ajuda-nos a compreender que até na dor há sentido. Que mesmo o sofrimento pode ser caminho de santidade, lugar de encontro contigo. Não queremos romantizar a dor, mas aprender a não desperdiçá-la. Que nossas lágrimas se tornem oração, que nossa luta seja oferta, que nossa dor se transforme em amor vivido. Que o sofrimento não nos endureça, mas nos humanize. Que aprendamos a olhar para a cruz não como fim, mas como passagem. Que o sofrimento unido ao teu gere frutos de vida nova para nós e para o mundo. Ó Senhor, que nos toca com delicadeza, visita também os profissionais da saúde. Aqueles que trabalham em plantões exaustivos, que lidam com a dor do outro todos os dias, que muitas vezes não têm tempo para cuidar de si. Renova-lhes as forças, protege-lhes o corpo e a mente. Que não percam a sensibilidade, nem deixem a dureza da rotina apagar o brilho da vocação. Que saibam que seu serviço é sagrado, que seus gestos são extensão das tuas mãos. Que encontrem em ti descanso, ânimo e consolo. Que em cada paciente vejam um irmão,
e em cada cura uma semente de eternidade. Espírito Santo, escuta o grito dos que sofrem em comunidades esquecidas, nos vilarejos, nos campos, nas periferias, nos abrigos, nos cárceres. Quantos enfermos vivem sem acesso a tratamento, sem recursos, sem apoio. Que a tua presença alcance esses lugares invisíveis. Que haja consolo onde há abandono, solidariedade onde há escassez, justiça onde há exclusão. Levanta corações dispostos a servir, mãos generosas para ajudar, almas compassivas para visitar. Que a cura chegue também através da ação concreta do teu povo. Que ninguém se sinta invisível diante do teu amor. Ó Deus da esperança, acolhe os que receberam um diagnóstico devastador. Aqueles que ouviram palavras duras, previsões sombrias, sentenças que assustam. Que essas palavras não sejam a última verdade sobre suas vidas. Tu és o Senhor da última palavra. Dá-lhes serenidade para acolher a realidade, fé para não se entregarem, esperança para continuar lutando. Que não percam a confiança em Ti, que encontrem força onde não sabiam que havia. Que cada dia vivido seja celebrado com gratidão e que sintam a Tua presença constante em cada etapa. Ó Espírito que transforma lágrimas em semente, escuta os pais e mães que acompanham os filhos enfermos. Que dor é ver o próprio filho sofrer, que desespero é não poder tomar o lugar dele. Ampara esses corações dilacerados, fortalece-os na fé, envolve-os no Teu amor. Que possam ser presença firme e doce para seus pequenos. Que recebam consolo nos momentos de desespero e esperança nos dias nublados. Que saibam que sua luta não é em vão, que sua entrega silenciosa é expressão de amor maior. Que nunca lhes falte a certeza de que o Senhor está com eles. Senhor da ternura infinita, acolhe os idosos doentes, os que vivem sozinhos, os que foram esquecidos. Quantos sofrem não apenas com as dores do corpo, mas com o abandono e a solidão. Visita cada um deles com Tua presença amorosa. Que sintam que ainda são importantes, que suas vidas ainda têm sentido, que não foram esquecidos por Ti. Que recebam carinho, cuidado, atenção, que sejam tocados por gestos de bondade. Que saibam que são preciosos aos Teus olhos e que nunca estão sozinhos. Espírito de vida nova, fortalece também os que enfrentam doenças raras, aquelas que poucos compreendem que são difíceis de tratar. Dá-lhes paciência para os processos longos, coragem para os dias incertos, fé para seguir em frente. Que encontrem profissionais capacitados, tratamento eficaz, redes de apoio, que a solidão da raridade não os isole. Que saibam que há um Deus que conhece cada detalhe do seu corpo e que está atento a cada necessidade. Que sua história seja conhecida e amada por Ti. Ó Senhor que sustenta os que caem, segura a mão dos que perderam tudo por causa de uma enfermidade. Aqueles que perderam o emprego, a estabilidade, os relacionamentos, o sustento. Dá-lhes novo começo, abre portas, restaura sonhos. Que a doença não defina sua identidade, que a perda não seja o fim da história. Que encontrem em Ti forças para recomeçar, coragem para acreditar de novo. Que Tu sejas a rocha firme em meio ao chão que desabou. Que saibam que ainda há caminhos, que ainda há futuro, que ainda há esperança. Ó Espírito de paz, acalma os que vivem em tratamento psiquiátrico. Que os medicamentos não sejam o único apoio, mas que encontrem suporte afetivo, espiritual e comunitário. Que não sejam estigmatizados nem reduzidos ao diagnóstico. Que sejam tratados com dignidade, amor e verdade. Que encontrem profissionais que os escutem, famílias que os apoiem, comunidades que os acolham. Que saibam que não são seus sintomas, mas filhos amados de Deus. Que sua cura seja completa e profunda. Senhor da providência, abençoa os que precisam de recursos para continuar seus tratamentos. Quantos não conseguem bancar consultas, exames, remédios? Move corações generosos, abre caminhos, faz brotar providência. Que não falte o necessário. Que em meio à escassez, a solidariedade floresça.
E a tua mão se revele nas ajudas inesperadas, nos apoios que chegam, nos gestos que sustentam. Que cada um possa continuar lutando, não por mérito, mas por dignidade. Ó Espírito da compaixão verdadeira, ensina-nos também a sermos instrumentos de cura na vida do outro. Que nossas palavras curem, não machuquem. Que nossos gestos levantem, não derrubem. Que saibamos visitar, consolar, cuidar, ouvir. Que sejamos canal da tua presença onde houver dor. Que a nossa fé nos mova à ação. Que sejamos olhos atentos, mãos estendidas, coração disponível. Que não passemos indiferentes pela dor alheia. Que sejamos resposta às orações silenciosas do próximo. Ó Deus que consola com perfeição, toca agora cada pessoa que participou desta oração. Que receba não só palavras bonitas, mas a tua presença viva e eficaz. Que o consolo invada onde havia aflição. Que a paz substitua a ansiedade. Que o corpo e a alma experimentem alívio. Que esta oração não termine aqui, mas continue ecoando no coração, nos gestos, na vida. Que cada um saia deste momento transformado, restaurado e cheio da tua luz. Ó Espírito Santo, a ti entregamos toda a dor, toda a esperança, toda a fé. Age com liberdade. Cura, restaura, renova. Que a tua vontade se cumpra em nós e que aprendamos a confiar mesmo sem entender. Que saibamos que não estamos sozinhos e que cada batalha é sustentada por tuas mãos poderosas e amorosas. Que o teu nome seja glorificado em nossa vida, em nossa história e em nossa cura. Senhor, chegamos ao fim desta oração com o coração cheio de paz, esperança e fé renovada. Sentimos a tua presença viva em cada palavra, em cada silêncio, em cada suspiro entregue a ti. Sabemos que mesmo quando não vemos de imediato os resultados, tu estás agindo com sabedoria e amor em cada detalhe da nossa vida. Confiamos que a cura já começou, que a restauração está em curso, que a luz já brilha no fim do túnel. Que esta oração continue ressoando em nossos pensamentos ao longo dos dias, nos momentos de dúvida, de dor e também de alegria. Que possamos voltar a ela sempre que precisarmos recordar que não estamos sozinhos, pois o teu Espírito nos acompanha em todos os caminhos. Dá-nos, Senhor, a graça de permanecermos firmes, confiantes e com o olhar voltado para o alto. Que sejamos perseverantes na fé, atentos à tua voz e dispostos a viver segundo a tua vontade. Recebe esta prece como uma entrega sincera do nosso ser e faz dela um canal de bênção para muitos outros corações. Sabemos que tu ouves não apenas nossas palavras, mas também os sentimentos mais profundos que não conseguimos expressar. Por isso, confiamos que mesmo o que ficou em silêncio diante de ti foi acolhido com ternura e cuidado. Fortalece-nos para seguir em frente com coragem e serenidade, lembrando sempre que tudo está sob o teu controle. Que cada passo dado após esta oração seja firmado na certeza de que o Senhor caminha conosco. Ajuda-nos a guardar no coração tudo o que aqui vivemos e a testemunhar a tua bondade por onde passarmos. Que sejamos sinal do teu amor, da tua paz e da tua presença na vida daqueles que encontrarmos. Muito obrigado, Senhor, por tudo. Que esta oração se transforme em atitude, em nova vida e em profundo louvor ao teu santo nome. E que o Espírito Santo continue a nos conduzir por todos os dias, com sabedoria, discernimento e cura. Em nome de Jesus, pedimos estas bênçãos e agradecemos por tudo o que tens feito por nós. Amém. Lembre-se de apoiar o canal, sendo membro ou através das outras opções, no link da descrição e comentário fixado. Se ainda não for inscrito, por favor, clique no botão inscrever-se e ative o sininho para receber todas as notificações e compartilhe este vídeo com seus amigos e familiares. Obrigado e até o próximo vídeo.